O distanciamento social é um desafio que vem se somar a outros que marcam nossas vidas e o espaço de nossas cidades. Intolerância, desigualdade, degradação da natureza, exclusão social são incompatíveis com o mundo que sonhamos. Construí-lo é desde já uma tarefa para todos. A arquitetura pode ser uma ferramenta dessa transformação, pois imaginamos e projetamos por meio dela outras formas de construir, habitar e cultivar nossa grande casa.